Foi com grande satisfação que aceitei o convite para presidir e proceder à abertura deste evento. Permitam-me saudar a todos os presentes nesta cerimónia e felicitar o Ministério dos Recursos Minerais, Petróleo e Gás e a empresa Energia Capital Power pela organização desta terceira edição da conferência e exposição Angola Oil and Gas 2022, que se realiza sob o lema Promover uma indústria de petróleo e gás em Angola, inclusiva, atrativa e inovadora.